sétimo andar. Gente, é um prédio aqui na Zona Norte. Né, mãe? O que você achou do prédio? Bacana. Muito legal. Vamos ver lá como que é a vista. Como que é. 7-4. Pra lá, né? Ah, aqui, ó. Começar a make agora, mas antes tomando um cafezinho. Geralmente eu não uso, né? Só o delineador mesmo. Coloquei bem aqui, né? No comecinho do olho, aqui, uhum. E um pouquinho aqui em cima. Sim. Aqui em cima e aqui no começo. Aqui você pôs uma mini sombrinha? Não. Não, nossa. Ah, não, isso aí, sabe o que é? É que eu subo o blush, eu subo até em cima. Na verdade, eu coloco aqui tudo. Você gosta de blush? Sim. Ah, então isso aqui é sombra. Sombra na foto. Não, é do próprio blush. É que eu uso mais marronzinho. Entendi. Aí é blush com aí pode usar contorno. Aqui, então, bem clarinho. Sim. Como se fosse um blush. Sim. Eu achei que tem. E eu sempre gostei de maquiagem, né? Então foi pra você, pode fazer o que você quiser. Desde muito nova a gente se maquia, sabe? Eu e a Natasha ficamos se maquiando na sala de aula. Sabe? É.
penteado. Vamos ver. Como tudo acaba em Mac, estamos no McDonald's pertinho de casa, dá uns 3 minutos de casa. O que, que você achou, mãe? Da make, do cabelo? Eu amei tudo. Amou tudo? Tudo. Não vejo a hora de fazer a minha make. Verdade, porque gente. Meu cabelo, olha, já tá pronto. A gente marcou um segundo teste pro dia 6. Vai retornar lá de novo pra fazer teste de make. Agora na mãe e o cabelo na Nath. Será que vai ficar legal? Vai ficar legal. Eu não posso mostrar o resultado do meu cabelo, né? Senão vai ser muito spoiler aí. O noivo não pode ver antes. Make não tem nada, ele tá super acostumado a ver as minhas makes, então tá de boa. O que, que vocês acharam? Esse é o resultado. Gente, veredito da maquiagem. O que eu achei, né, disso tudo? Foi uma experiência muito legal. Eu amei ter essa experiência, foi show. Como noiva, é muito legal você passar por isso. Só que horas se passaram, agora já são 4 da tarde. Eu continuei com essa mesma make pra gente ver a durabilidade, né? Bom, tô sentindo ela bastante oleosa, a base em si. Isso aqui não é só de iluminador, né? Ficou um pouco oleoso. Eu senti que acumulou aqui nos olhos. Aqui, ó, até borrou, ó. Não gosto também do rímel aqui embaixo. Achei a sobrancelha sutil demais, né? Eu faria diferente. Enfim, é diferente, né, gente? Quando alguém te maqueia, é totalmente diferente, é outra vibe. Mesmo que você fale o que você gosta. Foi isso que eu senti. E em todas as experiências que eu também já tive, senti isso. Só que a gente não pode descartar completamente, né, a possibilidade de ser maquiada. Realmente, é um dia importante, é um dia que você não tá, né, querendo lidar com isso e tudo mais. Mas, na minha cabeça, eu já tinha esse pensamento que eu mesma iria me maquiar no meu casamento. Vou mesmo? Depois dessa experiência, talvez sim. Talvez sim. Eu considerei bem mais a possibilidade, né? Eu vou tirar essa maquiagem agora. Vou fazer a minha própria maquiagem. Até porque eu vou sair agora. Mas é isso, gente. Eu acho que o meu conselho pra vocês é: seja você mesma. Parece clichê, mas às vezes os conselhos das pessoas fazem sentido, mas às vezes pra você, não. No meu caso, eu já tinha isso na minha cabeça: eu mesma vou me maquiar. Só que por influência e, sabe, conselho das pessoas, eu falei: não, ok, vou contratar alguém. Mas iria dar certo? Iria ficar da forma que eu queria? E eu não queria parar um momento pra ter que arrumar alguma coisa. Você entendeu? Então, bom, gente, é isso. No fim, essa é a minha opinião sobre se maquiar ou ser maquiada por alguém. É, eu sei que cada caso é um caso diferente. Que se você tá super acostumada a se maquiar todos os dias da sua vida, talvez você sinta isso que eu tô sentindo agora, né? De querer se maquiar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi legal a experiência, mas a decisão final é essa. E é isso, já se inscreve aqui no canal, curte esse vídeo e vejo vocês no próximo. Tchau. Olha, gente, esse é o tipo de make que eu gosto, tá vendo? É, na verdade, eu não tirei tudo, tá? Eu tirei de lugares específicos e passei de novo. E dei aquele, né? Então, aqui delineado mais fino, boca um glossinho cor de boca, mais contorno.
um contorno mais forte, né, no caso. É isso. Meia andar condicionado ajuda só até certo ponto. Não dá pra.